Puta, sniper, mano. Ai, aí é zoado, hein. Ixi, olha lá no cantinho. Ah, sniper é zoado. Hã? Ah? Sniper eu não curto muito, não. Ô, louco, isso é boa. Ixi, Maria, o cara me matou ainda. Morre, diabo. Tomou cozada aqui dando trabalho pros caras, mano. Os caras tão me empurrando aqui, o filho da puta. Ô, pronto. Tomou cozado? Eu tava. Fiz uma par de kill ali, mocosado. Morreu? Não. Agora morri. Agora o cara ficou mocosado. Mano, jogo de sniper é esse, mano. É ficar camperando, mano. Tem muito o que fazer. É. Matei o danadinho de faca lá. O meu mouse tá uma porcaria, velho. Mouse não, o mouse pede aqui que é de. Aí. Você nem quem me matou. Sabe não? Tal de pivete, sei lá. Aí o cara me matou aqui em cima, Lazare. Nossa, mandei bem no coco ali no cara, mano. O cara colocou só o focinho de fora e toma. E a mulher deu um gritinho ainda, né? É, entrou mais um aí, ó. Subiu aqui em cima da minha cabeça. Entrou um pro seu lado aí, entrou um pro seu lado aí. 3x3 agora. Eu? Toma! Vai matar meu amigo na faca, rapaz. Matar meu amigo na faca. Eita porra! Olha! Tomou no cu. O anjo lá não morre, tá lá no cantinho. Morreu agora. Olha aí, meu mouse como tá, não dá pra jogar assim, ó. Não tá virando, você vira aqui, não vira. Tô passando a linguiça!
Ué, que lixo. Ah, fila da puta. Passei a linguiça geral ali, velho. O cara lá em cima, vou buscar ele, vou buscar ele, vou buscar ele. Fila da puta. Até que tá legal esse de sniper aqui. Ah, é, mano, peguei o... Tomei um susto aqui, tinha um cara mocosado aqui, um vagabundo. Matei um na faca! Nossa, matei um pau nas orbas aqui na faca, velho. Ah, para com isso, mano. Tá louco. Até que tá legalzinho esse aqui de sniper, mano. Pensei que ia ser fuleiragem. Ah, louco, isso é bom, mano. Olha o carinha aqui, ó. Não, tem onde você vai, velho? O cara quer matar todo mundo com a espada, mano. Se toca, meu filho. Fiquei parado bem na frente da snap do carro, né? Se esconde mesmo, se esconde mesmo. Ficar só na camperagem aqui, mano. Eu vou te matar. Tô com. Tô morto. Ó, oh, sei lá, ó. Ah, você tá aí? Toma. É, eu que deixei você matar. Ah lá! Aí, não como. Deixou nada, rapaz. Onde que eu deixei? Fiquei olhando pra sua cara? Que é sangue no zóio, mano. Não, sei lá, ó. Morreu. Eita, o pau tá torando aqui, hein? O pau tá torando aqui embaixo. Aí. Descer porque os caras já me ganharam já. Os caras já me ganharam já, vou descer. Ah, eu tava carregando, filha da puta, respeita. O comendador que tá arregaçando, né? É. Ah, louco. Oxe, o cara sumiu na minha frente, mano. Deslogou, é? Me matou e deslogou, sei lá o que aconteceu ali. Aí, mano, esses caras são foda, mano. São uns viciados da porra também. Aí é 20 anos de. De bagulho. Puta, o cara me pegou lá de cima, mano. Eu tava mirando em um e o outro foi e me matou. Não ia tomar tiro com essa porra aqui, não morre, velho. Ó, oh. Ah, que mentira! Rapaz, o barulho da bala é. É real, hein? Toma! Chupa no bim, chupa no bim! Chupa no bim. Peguei, só mata, peguei um ali, mano, o cara desprevenidaço. Olha lá, tá vindo atrás de mim, olha lá. Olha aí, o cara sabia onde eu tava ali. O cara ficou bravo, ficou bravo. Tá vindo na faca. O cara veio me matar na faca, ficou bravo, mano. O cara ficou puto, veio me buscar na faca, mano. E eu tava carregando e meteu a facada em mim.
Ah, saiu o jogo. Deu PT. Já era. Do PT? Como assim? Meu, caiu a internet aqui, não tem mais. Ih, carai. Saiu do jogo. Vixe, Nobinho saiu do jogo, apareceu aqui. Entrou de novo. Sniper da hora, meu. Esse aqui ficou puto. Tô ficando bom na mira, hein? Fica ligeiro, hein? Carregando, carregando, carregando. Respeita. Carregou? Você entrou de novo? Entrei. Agora tá. Ixi. Ah, tá 3 contra 3, tá bom. Aí, matei os três ali morcegando. Nossa, bem pouco. O Nobinho morrendo, falecendo. Meu Bim tá só levando chumbo aqui. Ganhamos. Perdi. Mas perdeu. Profissional, mano. Vixe, virei general do bagulho. General.